Devocional 4 de abril. Fique parado e veja a vitória. E disse: Dai ouvidos, todo Judá, e vós, moradores de Jerusalém. E tu, ó rei Josafá, ao que vos diz o Senhor: Não temais, nem vos assusteis, por causa desta grande multidão, pois a peleja não é vossa, mas de Deus. Neste encontro não tereis de pelejar. Tomai posição, ficai parados e vede o salvamento que o Senhor vos dará, ó Judá e Jerusalém. Não temais, nem vos assusteis. Amanhã saí-lhes ao encontro, porque o Senhor é convosco. 2 Crônicas, capítulo 20, do verso 15 ao 17. Em meio à guerra, por vezes, desejamos agir muito, mas descobrimos que o segredo da vitória está em permanecer em repouso. Diante de um relato alarmante de uma guerra iminente, o rei Josafá buscou o Senhor, orando com esperança diante de toda a Assembleia de Judá. Permaneça em repouso. Observe a salvação do Senhor. Foi isso que ele disse àquele povo. Ele disse: Permaneçam em repouso e vejam o que farei. Retirem suas mãos, deixem-me agir, deixem-me resolver. A batalha é minha, você não precisa lutar nela. Eu lutarei por você. A vitória nos é dada, ela não é conquistada. A vitória no mundo é conquistada, mas em Cristo ela é recebida. O que você faz quando não sabe o que fazer? Talvez você esteja enfrentando uma batalha em seu casamento, em sua vida, em sua saúde ou nas suas finanças, no seu ministério ou com seu filho, e você não sabe o que fazer. A melhor coisa que você pode fazer é permanecer em repouso. Ficar em repouso não significa inatividade ou ficar sem fazer nada. Ficar em repouso diante de Deus, contemplando a salvação de Deus, é uma atitude de esperança. É uma postura de fé que ancorou sua esperança na pessoa de Jesus, mantendo uma expectativa segura e confiante do bem, devido à obra de Cristo na cruz. Ficar em repouso significa manter a fé e dizer: Vou orar. Não vou tentar resolver isso. Vou deixar Deus agir. É uma postura de fé, de esperança, de que Deus está agindo em seu favor. Lembre-se de quando os exércitos saqueadores de Faraó atacaram os filhos de Israel, Moisés declarou simplesmente aqueles israelitas aterrorizados em Êxodo capítulo 14, verso 13. Não temam, fiquem em repouso e vejam a salvação do Senhor. Declare hoje: Eu estou em Cristo. Ele é o Senhor da minha guerra. Neste encontro eu não terei que pelejar. Eu tomo posição de fé, fico parado e vejo a salvação que o Senhor me dará. Eu não temo nem me assusto, porque a vitória é certa, porque o Senhor é comigo, por causa da aliança de Cristo na cruz e da sua obra consumada, em nome de Jesus.